E aí galera, beleza? Aqui é o Pinho. Vou mostrar pra vocês aí um pouco da minha rotina básica de costas aí pra finalizar. A gente tá fazendo as 7 repetições, primeiro partindo do dead hang, porém sem relaxar completamente os músculos superiores das costas, ativando o latíssimo dorsal e o bíceps. Segundo, a gente tá partindo aí de 90 graus do cotovelo e do ombro até passar o queixo da barra. E por último, a gente vai fazer aí a barra completa, travando completamente aí o cotovelo, porém sem relaxar essa musculatura aí superior das costas, e trapézios, romboides, para manter o latíssimo ativado a todo momento, trabalhar aí, focar no bíceps e no latíssimo dorsal, que é esse músculo maior das suas costas. Quando você fizer esse primeiro, tente esticar completamente o cotovelo, porém sem travar os seus ombros, certo? Sem relaxar o latíssimo dorsal, você pode perceber aí que o Mark está deixando aí ativado o latíssimo dorsal a todo momento. E quando você fizer esse segundo, tente trazer a sua cabeça logo abaixo da barra. O Mark não está fazendo isso, infelizmente ele já está cansado, essa rotina aí foi bem longa. Tente não colocar aí o dedão acima da barra como o Mark fez. Dessa maneira, você utilizando o seu dedão para segurar e apertar a barra o máximo que você puder, você vai estar ativando mais músculos no seu antebraço. Isso você vai, assim você vai trabalhar a sua pegada e vai trabalhar também o antebraço. O Mark desistiu na 6ª repetição. Como você pode perceber, eu estou bem na linha da barra, logo abaixo, certo? Tente manter essa repetição lenta e controlada nessa descida e essa subida um pouco mais rápido. Agora a gente está fazendo 6 repetições, enquanto um faz, o outro descansa, que é mais ou menos uns 45 segundos a 1 minuto. Então essa é uma série de endurance, vai te ajudar a ganhar um maior número de repetições na barra, certo? Tô tentando fazer aí sempre a melhor forma possível, mesmo que eu não consiga fazer repetições consecutivas. O ideal é que você traga os seus cotovelos para os lados e não para a frente, tá? Nesse caso, não que a outra barra esteja errada, mas dessa maneira você vai estar ativando o maior número de músculos, certo? E consequentemente trabalhar mais hipertrofia e trabalhar também ter um gasto calórico maior. E o Mark aí desistiu aí no segundo, não conseguiu, foi pouquíssimo tempo de descanso. E aí estou fazendo a última repetição, a última série, quer dizer, 5 repetições. Mesma coisa, você pode perceber que meu corpo está uma linha reta. Depois trazendo o queixo de cima da barra até minha cabeça embaixo da barra, até um ângulo de 90 graus aí no cotovelo e ombro. E é isso aí galera, essa é a rotina de treino. Se você tiver um parceiro de treino, tente fazer sempre ao final do seu treino. Você pode fazer 3-3-3, 2-2-2, 1-1-1, independente do seu nível, você tem como adaptar essa rotina, tente fazer a melhor forma possível. Só lembrando para vocês aí galera que já tá liberado aí o desconto de 50% da Black Friday lá no site pinhocalistenia.com, então se você quiser adquirir qualquer dos e-books, qualquer dos programas de treinamento, se você não sabe por que você está estagnado e quer aprender a dividir o seu treino, ou se você quer perder aqueles últimos 3 a 8 quilos de gordura no próximo mês, você pode adquirir lá o programa Aggressive Cutting, o programa Como Dividir, o programa de treinamento, e vai estar tudo aí na descrição, é só você utilizar o cupom Black Friday. Valeu galera, é isso aí, até a próxima.